Falcão de FM 001, iniciando mais um vídeo pro canal. Amanheceu o dia, estamos aqui na bodega do Capa 10, né? Olha os meus meninos aí, os meninos do seu Nenê. Hã? É isso aí, hoje os meninos não passou pretinho no barracão, vai passar aqui, ó. Olha a patinete. É isso aí, quem tá chegando agora, não é inscrito no canal, se inscreva agora. Tamo passando o pretinho aqui, ó. Vou mostrar pra vocês o pneu com pretinho e sem o pretinho. Tio. Nosso menino aí, Gustavo. Olha, o pneu com pretinho, né? Olha aí, se liga. E vou mostrar pra vocês aí o pneu sem pretinho. É. É, não passaram lá porque tá passando uma estrada ali sem. Que estão arrumando ali, talvez ia dar muito poeira, né? E é isso aí, falta apenas 2000 e poucos inscritos aí no canal. Pra estamos fazendo o vídeo aí do pretinho. Pessoal que fica pedindo aí. Já pede os amigos aí pra estar ajudando a inscrever no canal, que já vamos estar fazendo o vídeo aí. Lembrando aí também, ó, meninão das placas, mandou a placa pra nós. Galerinha da Pradolux, pensa na lanterna top, ligada de noite aí. Ficou super do meu agrado. Pradolux. Falou, galera, já aproveita e corre lá no Instagram da Pradolux aí, confere lá os produtos deles aí. Continuando aí no pretinho aí, ó, se liga aí. Quem você tá? Barriga. Ah, esses meninos, te contam um negócio. Meu amigo, ó a situação do tanque. Vai, credo. Meu Deus. Ei, Tuai, vem cá pra você ver aqui a situação do tanque, meu velho. Uma hora dessa, Thiago. Uma hora dessa. Bora, pega a mangueira aí, vai jogar água no tanque. É, pessoal, vou mostrar pra vocês o carrão do meu velho. Tá vendo? Minha bandeira, vai viajar com a minha bandeira. O carrão não tem um ralado baú. 2020, carrão. Olha os pneus. Esse pneu tá com uns 3 mil quilômetros. E o caminhão tá com 20 e poucos. Segura. 30, 330. Aí. Zero, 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 carrão fechado aqui. Ponto pra trabalhar. Então, uma esbarradinha. Comprou o caminhão, deu uma desanimada. O caminhão teve ficar um parado, que é só eu que viajo. Quem tiver interesse aí, chama eu lá no Instagram, né? Asinha lateral. Rodona da frente pintada de preto. O interior dele tava... Tá, deixa eu ver se dá pra ver. Tá forrado, mas é forragem normal. Me ofereceu o caminhão, mas tô meio desanimado. É, tampa de escada, 3 escadas. Chineleira, né? Isso aí, galera. Jogar uma água no tanque do caminhão lá. Ficar de aqui, né? Por que vocês estão molhando as rodas? Vou lavar de novo. Ah, não, só. Ficou manchada, não viu, não? Mentira, as rodas estavam zero.
Será que é cabelinho seu, você vai ver, pô? Tá aqui um cara que sofreu comigo quando nós era novo. É não, Paulo? É, esse menino aqui já deu o que falar. Nós tinha 11 anos de idade, por exemplo. Nós trabalhava junto, eu e ele. Trabalhava junto com ele aí. Ia dormir 1 hora da manhã, me entregava o caminhão. Passava, eu dirigia a noite inteira pra ele. Pensa no menino. Botava certinho, Paulo? É. Popó? Vou te falar, viu? Hã? Uma das primeiras vezes que eu fui dirigir lá na roça, lá na chácara de café, lá na lavoura, deu de cara com a Maverick, sei lá, um carro lá, rapaz, maçou, viu? Maçou. Mas foi o cara que veio em cima de nós, aí. É. Conta a verdade, não, o povo é que vai assustar. Tá, não, o negócio tava cheio de barra, né? Ele tava escorregando em casa, eu parei o caminhão, o cara entrou na curva, escorregou, foi do outro lado em cima de nós. É. Foi ou não foi, Paulo? Foi massa pra caralho. Ah, eu tomando café... A Maverick entrou até um motor pra dentro. É verdade. E ele tomando café, nem o copo dele não derramou, não foi? É, o moleque é imagem. Eu que ensinei. Aí sei. Ó o sino. Vai, credo! Aí sim! Aqui tem pressão, hein? Tá pegado, meu, não tem boca não. Ó, o terminal ali. Opa! Ó, rapaziada, a patinetinha. Tamo aqui com o Marquinhos aqui, ó. Não é não, Marquinhos? É, nóis. Aí, deu um rolé no carro do homem agora, tem que passar o pretinho pra ele. Ele falou que queria o pretinho, ó. Olha lá. Aí a toalha seca aí, ó. Toalha seca hoje, os meninos abriram a porta. Eles abriram a porta hoje, era 5 horas da manhã. Pra descer, pra fechar a porta ali que não abriu direito. A botina dele ficou no chão. Ô Marquinhos, manda um salve aí pro Matheus, Jaquiraninha. Aí, Matheus. Aí, Matheus, Jaquiraninha. Então é isso aí, meu velho. Agradecido aí pelo inscrito no canal aí. O carinho aí. Tamo aqui com seu pai aqui, ó, Marquinhos. Vamos Mateus, dar um... daqui a pouco nós tá aí na área aí. Isso aí, Matheus, o garamento tá acelerando, tá esperando só passar o pretinho no carro aí, ó, pra ficar de quina. Boa, ah. Satisfação aí, ó. Ah, é patinetinho aí, eu amo aí. Pega ele aí no canal aí, se puder aí, pra dar força. O pessoal tá querendo ver o pretinho no canal, ó, com 150 inscritos, com 150 mil inscritos agora, vai. Vai tá lá. Mesmo, o cara tem atitude mesmo, né, combinou de se encontrar aqui, o cara... É, ele tava lá na minha cidade, falei com ele que tava em patrocínio, ele veio cá pra me conhecer. É isso aí, pessoal. Tamo junto. Aí, vamos lá filmar os meninos passando do outro lado. Olha lá, tá com as belgas lá, ó. Aí, nosso truto Spot Film. O grupão do homem aí, ó.
Grupo baseado em fatos reais. Aí sim. Deus acima de tudo, meu velho. Cravinho São Paulo. Que é isso? Olha o síndrome, como sempre. Desce, tia, desce. Hoje é dia de orgia. Tamanho da galinha, isso aí, então. Ficando de quina agora, o pretinho aí, chefe? Agora dá pra ir encandinhando o olho do pessoal? Olha aí. Aí sim. Aqui não é paralelo, não, doido. É o original. O Marquinhos foi embora. Patinadinha. Nos trem. Outra pegada, meu brother. Vai com Deus.